Foi assim também pra mim. Até te encontrar, acredite, é. Se você deixar, você vai sentir. E que coisa boa, mais uma vez recebendo meu querido amigo Chico Purê aqui no nosso programa, com novidades. Seja mais que bem-vindo, já é de casa, conta pra gente. Poxa, as novidades, né? Isso, a gente tá com vários projetos, primeiramente aí, né? Agradecendo mais uma vez a oportunidade, também aos telespectadores, né? Que estão presentes aí, curtindo a gente. E agora uns projetos novos, muito legal aí daqui pra frente. A gente está com um show muito legal, que é o Bossa Rock 2019, que eu estou misturando um pouco os MPB com pop e tal. Então está sendo muito legal essa proximidade com o público que a gente tem feito nas casas aí, né? Dando a viajadinha, tivemos Santa Maria e Madalena. Esse show novo é muito legal, porque é bem dançante e tal. E esse projeto muito interessante também, que é essa música nova, né? Que eu estou gravando, já entrei no estúdio segunda-feira passada. A gente começa a mexer no meio da semana agora, acho que daqui um mês a gente já consegue ter ela nas mãos. Está sendo legal também essa aceitação, que é onde eu mostro, o pessoal tem gostado muito. E é por aí, mais ou menos, que a gente está andando com ela. E por que apostar nessa música? Qual é o nome dela? Já está batizado? Como que está sendo? É, essa música é, é uma homenagem, né? Tipo assim, a gente vive histórias na vida, né? Então essa música fala de um acontecimento. E eu também homenageio as meninas, porque eu acho muito legal as mulheres, assim, eu gosto. Acho muito legal as morenas, as loiras, as ruivas. Essa morena é a Morena, o nome da música é Morena. Então vou estar falando dessa história, que eu acho que todo mundo consegue entrar um pouco na letra assim, fala um pouquinho de cada um. Porque sempre é uma cartinha de amor assim para alguém. E dá muito trabalho compor e produzir a música e depois liberar para todo mundo ouvir? Porque as pessoas que ouvem só veem o produto final, mas para você que faz? É, porque na verdade existem vários tipos de compositores, né? Tipo assim, que o cara... Eu não consigo compor com meta, tipo assim, ah, hoje eu vou fazer uma música, eu preciso falar disso. Não, bem que acontece no momento mesmo. Então, essa coisa para mim é meio natural acontecer. Agora, o trabalho árduo realmente é uma correria, porque a gente tem que ir para o estúdio, a gente não grava, chega lá, monta e toca, todo mundo grava. A gente grava cada instrumento no seu devido lugar, são convidados músicos, porque você convida músicos para participar da música, a gente tem uma banda, então quer dizer, essas pessoas estão junto também, como outros parceiros, porque eu tenho uma parceria com uma banda, que é o Lorde Zé, que esse ano também comemora 15 anos, e essa formação que eu faço agora, para o final, são 10 anos com o mesmo pessoal, mas não são sempre que estão gravando comigo também, porque é um outro projeto, então são várias coisas acontecendo. Mas esse produto final realmente é trabalhoso, porque a gente vai produzir tudo, depois eu entro numa de querer fazer um clipe, uma coisa, então quer dizer, mais trabalho, é um legal. Mas essa receptividade e essa resposta também é muito legal, porque a gente, a satisfação total do trabalho é essa, né? O pessoal ouvir e falar, pô, tá legal, tá maneiro, tá melhorando, vamos nós. Porque eu faço isso, né, a vida toda, então quer dizer, eu acho que faço até pouco, na verdade. Teria que fazer muito mais. Você estava até comentando comigo nos bastidores que o objetivo agora é aumentar nessa produção para poder lançar coisas novas. É, porque eu também faço bem diferente, assim. Geralmente o pessoal fecha um trabalho, tem 10, 12 canções ali, vão fazer um CD e tal. E eu gosto muito de divulgar essa canção. Então, ao longo desses 15 anos, com esse grupo, né, que a gente tem feito, o Lorde Zé, eu gravo uma música cada ano, aí eu divulgo ela bastante, assim, elas trabalham na rádio. Esse dia eu estava na rua, escuto minhas músicas nas outras rádios aí, assim, elas já estão dentro da programação das rádios, tão legal. Então eu gosto muito de divulgar isso, falar disso e tal. E isso, cada ano eu faço uma. Então, ao longo de 15 anos, eu tenho essas 10 gravadas. Desse trabalho, a dizer. Agora eu estou tendo a necessidade, tipo assim, de mostrar independente de dar essa divulgadinha, porque parece que é pensar bem pequeno mesmo, realmente. É estar aqui dentro, mostrando, satisfazendo o ego. E eu queria realmente ver, né? Porque é muito legal esse trabalho chegar nas pessoas onde tem que chegar, ser aceitas, serem comercializadas também com isso. E a satisfação final total, independente de qualquer coisa, é essa coisa da resposta, né? Tá gostando, aí é o preço. Até porque você falou que na última canção, que até você me apresentou aqui, a resposta foi muito boa, né? É, porque eu sou meio radical também. O pessoal fala assim, mas você podia patrocinar, pô, já teria ali 20 mil, 30 mil e tal, que eu acho muito interessante. Mas eu sou muito viagem, assim, eu já acho que essa coisa de patrocinar realmente é uma coisa que você está meio comprando, que é a palavra.
Então eu queria ver como que era essa... Genuinamente. É, eu queria ver, tipo assim, será que as pessoas vão ficar interessadas por eu falar com você aqui? Tem outra na rádio ali, outra na rádio ali. Uhum. Alguém vai procurar e tem 1.500 visualizações. Então, quer dizer, ela foi bem olhada. Tá todo mundo até hoje. Quando eu lembro, eu vou ali, posto uma vezinha, aí pá, o pessoal já olha, mais gente e tal. Então, tá tendo... Foi legal. Agora essa, eu acho que eu vou trabalhar ela mais profissional. Vou tentar mostrar, assim, vou dar uma crescida no âmbito da coisa para ver se realmente a coisa tem é uma... Isso mesmo, eu fico meio, tipo, né, procurando saber se é isso. E outros projetos que você tem na cabeça, além da música que está aí já no forninho, tem outras coisas até o final do ano, ano que vem? É porque, na verdade, eu faço esse trabalho, né, de compor e estar com a banda, mas eu também rodo muito com voz e violão. Então, eu estou também com esse projeto que é estar fazendo um acústico, que geralmente eu convido ou um baterista ou outro violão para fazer esse projeto, que a gente está fazendo umas coisas mais misturadas, que é 14 bis, roupa nova. A gente está meio que misturando isso com uma roupagem nossa. Então seria um outro projeto também que eu venho desempenhando na cidade, que aí já é mais uma coisa de casa noturna, que eu não paro, né? Fico direto ali, graças a Deus, trabalhando assim. Aí a gente vai rebolando para cá um pouquinho para lá e tal, e vai metendo a mão. E não para nunca, é 24 horas, e como que tem? Não tem final de semana, não tem feriado? Não tem datas, porque as datas específicas e festas, justamente dia dos pais eu já estou tocando. Então quer dizer, dia dos namorados eu vou estar tocando, dia da mãe eu vou estar tocando, dia do... Natal. A vida toda foi sempre assim. Mas é interessante porque você faz a festa se divertindo. Aí é o preço que não existe pagar, porque se eu estivesse fazendo alguma coisa que eu tivesse, pô, caramba, estou trabalhando hoje, não. Eu vou no maior prazer mesmo. Eu nunca tive assim de reclamar. Pô, mas hoje eu queria ficar em casa. Pelo contrário, eu fico muito, tipo, querendo estar na rua. Ficar ansioso de estar nesse lugar. Uma hora você fica cansado. Tem dia que você faz duas canções, duas funções. Eu estou aqui tocando, no exemplo, na casa noturna e depois eu passo um Fidelis na mesma hora, 8h30 da noite, para estar lá 10 horas e tocar e voltar. Uhum. Tudo isso é muito cansativo. Mas eu nunca reclamo. E a família entende? Uhum. Tive, né, tipo assim, fui casado um bom tempo, né, foi interessante, parceiro muito interessante, porque era muito aceitável isso. É muito complicado, né, ser mulher, assim, de músico, eu entendo da mesma forma que ser marido de uma cantora, tal, porque você vai estar meio longe, essas datas, assim, por exemplo, hoje meus filhos, de repente, vão onde eu estou tocando Dia dos Pais, por não ter... Quando eu estava tocando, viajava muito Espírito Santo, uma banda de baile, então eu não estava com minha família, mas a maioria das... Natal, eu nunca tive. Tava no outro dia e tal, beleza. Então, é entendível, né? Mas é complicado. Eu consigo entender até... A gente é meio saidinho, assim, aí, né? Essa coisa do assédio da noite, né? De todo mundo. Então, sempre vai ter essa... Tem que entender. Senão não tem como, né? Por isso que a gente fica também, assim, meio jogado, de vez em quando. E, Chico, conta pra gente o que você preparou também pra gente... Infelizmente, encerrar a entrevista, agradecer demais a sua presença e dizer pro pessoal ouvir, né? Em breve. É isso. Agora é essa, se você deixar, que a gente deixou no verão aqui, que foi também, que eu agradeço sempre, mais uma vez, a Letícia e o pessoal da Terceira Via, como sempre, muito atendendo também o pessoal de lá do Atualiza, também, que é muito legal, sempre tô participando lá, eles são gente boa, canal. Quer dizer, isso é... Foi o que você perguntou mesmo? Da música morena que vai entrar em breve. Sou eu. Agora sou eu. Sem filtro. Não, não, porque agora essa canção é onde vem agora. Já tá, como eu falei no comecinho, né? Tá já no forninho, a gente começou a gravar, já convidei músicos ontem. Então a gente deve, esse meio de semana, já começar a gravar uma outra parte, que são teclados e cordas, que eu acho que eu vou ter uma novidade de musicista nessa música, muito legal. A gente tá com umas ideias muito legais, ela tá bem mais moderninha, assim, pá. E aproveitar a oportunidade e deixar também que, como eu falei no começo, Se Você Deixar, que é o clipe que a gente fez no verão, ela tá muito legal, você pode visitar o YouTube lá com o Chico Purete, Se Você Deixar, e compartilhar pros seus amigos e aguardar agora na boa, porque daqui um tempinho a gente tá soltando essa morena e vai ser legal. É bom também acompanhar nas redes sociais, né? Total, a gente tá ali botando, a gente tá tocando todos os dias, num lugarzinho ali, no outro, a gente tá aí, como esse final de semana, só tá ali, tá antenado em tudo, eu sempre tô deixando todo mundo ligado ali em tudo. Muito obrigada pela presença, mais sucesso para você e volte sempre. Ah, muito legal, Letícia, obrigado mais uma vez, ela também é fera ali. A gente vai fazer então a morena, de primeira mão, né? Mais ou menos, só pra galera. Te vejo no espelho dos meus olhos, te acho dentro do meu coração, te deito no berço do meu colo, te encontro no meu pensamento em vão.
minuto e meio, silêncio pra não perder a razão. A vida inteira ensaio essa canção. Seus beijos viajo nessa emoção. É.